E fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do KG Center. No vídeo de hoje eu ia fazer vídeo de Yu-Gi-Oh, mas o que aconteceu? Eu acabei passando no centro e comprei, como vocês podem ver aqui, ó, um monte de cartinha, né? Que, como eu falei em algum dos meus vídeos pra trás, o meu estoque de cartinha tava acabando, né? Então eu acabei comprando bastante cartinha aqui pra aumentar o meu estoque, né? E eu vou mostrar pra vocês aqui algumas cartinhas que eu comprei e vou abrir uns pacotinhos também, né? Eu vou começar aqui mostrando pra vocês que eu fui numa loja de 99 e eu achei, lá na loja de 99, nessa Inova, quem é de Mogi das Cruzes, vai nessa Inova Presentes, é na Avenida dos Bancos aqui de Mogi das Cruzes. Lá tava lotado, pessoal, lotado mesmo, de cartinha nova lá, não só de Dragon Ball, como de várias outras coisas. Eu comprei só de Dragon Ball, mas lá nesse Inova Presentes tava muita cartinha mesmo, eles reestocaram, então tinha muita carta de Dragon Ball dessas aqui. E essa aqui era uma carta que eu tô procurando já faz uns 2 anos, né, que tinha sumido. Eu tinha um pacote ali e agora eu achei esses aqui. Eu comprei 4 pacotes que eu não tinha muito dinheiro, né? Mas acabei comprando 4 pacotinhos, logo vai estar aí no canal, né? Eu vou pôr aqui na caixa. Logo vai estar aí no canal. Aí o que também? Eu fui numa banca de jornal diferente da banca das que eu geralmente vou, né? E lá tinha umas cartas diferentes, a carta totalmente diferente das que eu sempre trouxe aqui no canal. E eu resolvi trazer pra mostrar, né? Tinha aqui essas de Yu-Gi-Oh, que são saquinhos de plástico, né? Eu vou deixar um aqui que eu vou abrir um pacotinho de cada um desses, né? Tirando os de Dragon Ball, eu vou abrir um de cada desses que eu comprei pra mostrar pra vocês, né? Então lá tinha esses de Yu-Gi-Oh! Que é diferente, né? Lá tinha esses do Homem-Aranha, que é diferente também. Eu achei interessante, né, como saiu um jogo aí do PlayStation 4 do Homem-Aranha. Tudo bem que essas figurinhas aqui é do Homecoming, né? Mas como saiu um jogo do PlayStation 4, eu achei interessante, então também vou trazer aí, né, pro canal alguns pacotinhos de Homem-Aranha. Aí lá tinha esses pacotinhos de Pokémon. Cadê? Não, calma aí, aqui tá errado. Pronto, veio aqui. Aí lá também tinha esses pacotinhos de Pokémon, né, aqui. São umas cartinhas diferentes, se não me engano essas cartas aqui, a gente vai dar uma olhada, mas elas parecem ser o... Ah, tem um pacote já tá abrindo, eu vou deixar esse já tá abrindo aqui. Essas cartas parecem ser uma carta que o Pokémon TCG BR, eu acho que ele já mostrou umas cartas que são muito parecidas com essa. Eu não sei se é, mas a gente dá uma olhada. E por último, umas cartinhas de Naruto, né? Também achei essas cartinhas de Naruto, elas são diferentes, né? Elas são diferentes daquelas que eu sempre trouxe de Boruto, na verdade. Aí eu achei ela interessante também lá, que tava tendo lá, o tio da banca vendendo. E comprei também, eu vou abrir um pacotinho pra vocês verem nesse negócio aqui, né? Nesse vídeo. Então, essas foram as cartinhas que eu comprei, que era diferente, né? Elas são muito diferentes das que eu sempre trouxe, né? E eu vou abrir esses 4 pacotinhos aqui, um de cada diferente, pra mostrar pra vocês como é que são cada uma, né? Eu também, na verdade, tô curioso pra ver como é que é cada uma delas. E eu aproveitei e já reestoquei um pouquinho, né, o meu estoque de cartas pra abrir no canal. Não tem tantas assim, né, logo eu guardo ali, eu vou deixar aqui por enquanto, logo eu guardo ali atrás. Não tem tantas cartas assim, mas logo eu mostro pra vocês aí, né. Eu vou colocar na caixa ali de novo. E vamos abrir aqui pra vocês, daqui a pouco vai aparecer gente falando que eu falo demais. Eu vou mostrar aqui como é que é, né, esse aqui já tá meio que abrindo, então eu vou mostrar ele. Esse aqui é de Pokémon primeiro, né. Vocês podem ver que aqui atrás tem a imagem do Pokémon do Sun and Moon, né. Tá aqui o Pikachu, a gente vai tirar do pacotinho, é que esse pacotinho ele parece aquele pacote transparente, né, então saindo aqui acaba, né, ele tem um código de barras aqui, Pokémon Trading Card Game, e vamos abrir aqui, que eu falei que já tava aberto, né, na verdade, aqui tá a parte de trás, vamos ver a parte de trás direita agora, né, pegar foco, beleza, pegou foco, Pokémon, produto oficial escrito aqui em cima, aí tem o hash aqui, os Pokémons iniciais de Sun and Moon, né, e o Pikachu, a parte de trás da carta na verdade é bem legal, essas cartas aqui elas são bem feitas na verdade, né. Realmente eu tô achando elas muito bem feitas. E aqui vamos ver como é que são as cartas da frente, né? Tenho quase certeza que o Pokémon TCG BR, o canal do Pokémon TCG BR já trouxe umas cartas assim. Se não são essas, elas são muito parecidas. É bem capaz de ser muito parecida, né? Ah não, aquele trouxe era de Pokémon Gol. É, Pokémon Gol, só que elas eram muito parecidas com essa. Era o mesmo estilinho assim, umas imagens bem legal, né? Então a gente tem aqui um Buizel, né? O Buizel, como algumas pessoas falam. Que mostra em cima o tipo dele, o número, né? 71. Aí ele tem 8.000 de ataque e 8.000 de defesa. Essa carta aqui ela é bem balanceada, né? É ataque e defesa mesmo, tá escrito aqui também, claro, escuro na verdade, mas dá pra ver. Aí já vem uma carta logo em seguida, né, ela tá um pouco mais clara, como vocês podem ver. Esse aqui ele tá mais vermelho, esse aqui ele tá mais na cor certa, na verdade, né. Vamos fingir que esse aqui é um shiny, na verdade não é, mas vamos fingir, né. Mas a carta é igual, a mesma numeração, tudo igual, a diferença é só que essa aqui tá mais clara, né. A gente tem um Fennekin aqui, né, ele é tipo fogo, número 87 ali em cima. Nossa, ele tem 8.000 de ataque e 8.000 de defesa também. Fennekin aqui, e vamos ver nossa última cartinha aqui. Ah, essa aqui tá o ataque de defesa diferente. É um Tricol, né, tipo planta, número 52. Ele tem 7.700 de ataque e 7.900 de defesa, né. Aqui a parte de trás, realmente as cartinhas são bem legaisinhas. Eu gostei muito da arte dessas cartas aqui, né. Eu gostei dessas cartas de banco. Essas cartas aqui pra colecionar parece ser bem mais interessante, né. Eu vou abrir aqui agora a do Homem-Aranha, que parece que já tá meio aberto também. Puxar aqui, ó. Vamos dar uma olhada como é que é essas cartas do Homem-Aranha, né. Vamos ver a parte de trás primeiro. Parte de trás aqui, Spider-Man Homecoming, colecione, né? Trending Card Games, as fontes tá bem zoada aqui, né? Eu tenho um pouco de toque, na verdade, então... Pra mim, se esse T aqui não tá maiúsculo, eu começo a se sentir incomodado, tá, pessoal? É uma coisa minha mesmo. Só por esse T tá em minúsculo aqui, eu tô bem incomodado com isso. Aí tá aqui o Homem-Aranha atrás, né? E aqui na frente, deixa eu só ver uma coisa, se eu ligar assim melhora? Não sei se melhorou muito não, vamos ver. Aí aqui atrás tá um Homem-Aranha, né? Ele tem ataque 7.900 e defesa 7.500. Gostei desse negócio de ataque que tá deitado e defesa tá de pé. Dá pra tentar fazer um jogo, né? Ah, ele tem um número aqui, ó, card 16, esse aqui. Como vocês podem ver, ele tá com uns erros de impressão, né? Ele tá com umas bolinhas, assim. Não sei se é algum efeito que eles colocaram, na verdade. Eu não sei direito o que que é. Aqui a gente tem outro Homem-Aranha, esse aqui ele tá com o Tony Stark, né? Isso aqui parece ser imagem tirada de jogo, na verdade. Não parece ser tirada do filme. Dá pra perceber que... Parece pelo menos um CG, não parece ser o ator mesmo, né? Mas tá aqui Tony Stark com a Homem-Aranha, ele tem 9.000 de defesa e 8.000 de ataque, né? Esse aqui é o número 95. Ó, o Homem de Ferro aqui, essa carta tá legalzinha, hein? Carta 32, ele tem 9.700 de ataque e defesa 8.600. Realmente, essas cartas de ataque e defesa viradas, sim, dá pra até tentar fazer um joguinho com elas, né? E aqui a gente tem o Homem-Aranha, ele tá de cabeça pra baixo, na verdade, né? O certo é assim. Ele tem 7.600 de defesa e 8.400 de ataque. Deixa eu ver uma coisa. Ah, não, todos é essa aranha. Eu achei que o do Homem de Ferro estaria outro símbolo aqui do lado, mas não, todos é essa aranha, né? E essa aqui é a carta número 13, né? Vamos abrir aqui, então, um pacotinho de Yu-Gi-Oh, pessoal. Esse pacotinho a gente consegue abrir assim, ó, só fazendo assim. Ele abre fácil, né? Esses pacotinhos de Yu-Gi-Oh! Aqui, eu tenho certeza que o canal Pokémon... Não só o canal Pokémon TCG BR, mas como vários outros canais aí que eu já vi, né? Não sei se o J-Turbo Valkyria já abriu. Eu sei que o Fabrício Toys já abriu esse canal, essa carta aqui. Nossa, muito canal já abriu carta nesse estilinho aqui, né? Que é Yu-Gi-Oh! Duel Links, né? Que é uma carta... Ela tem um pouco do estilo da carta anime, né? Se você for pensar. Que tem a imagem grandona do monstro, aí tem o ataque e a defesa. A carta anime é mais ou menos isso, né? Então, você pode imaginar isso aqui como se fosse a carta anime, né? Vamos ver aqui a parte de trás. Aqui tá a parte de trás, né? Cards ultra raros, ó. Será que todas são iguais? Que escrito cards ultra raros? É pior que sim, todos são escritos cards ultra raros, mas acho que isso não tem nada a ver, né? Aí aqui tá atrás, né, tá o Yugi, o... Todos os personagens aqui, né, o Kaiba. Esse personagem aqui é o... É o protagonista do 5DS, né, alguma coisa assim. Se eu não me engano é, se não é o 5DS é alguma outra coisa. E parece, pelo menos, não tenho certeza se é ele não. Aí aqui Yu-Gi-Oh! Escrito atrás, né? E aqui as cartas como eu já mostrei, né? Elas parecem muitas cartas estilo anime, né? Porque, na verdade, estilo anime no estilo for kids, na verdade, né? Porque o estilo anime... Que é essas cartas diferentes só na versão inglesa e as que vieram pra cá, né? Que na verdade a versão japonesa a carta é como se fosse a carta original mesmo. Então aqui a gente tem uma Caçadora do Caos, ela é número 27, tá aqui o número de estrela delas, né? 2.500 de ataque, 1.600 de defesa, e eles pegaram o Trend Card Game do Pokémon e colocaram aqui do lado, eu não sei se vocês vão conseguir ver. Deixa eu ver se consigo focar ali. Deixa eu tirar um pouco assim. Aqui ó, esse Trend Card Game escrito aqui do lado é tirado do Pokémon, tenho certeza. Aí aqui a gente tem um Herói Elemental Nells, né? Número 83, 2.500 de ataque e 2.000 de defesa. Eu não sei se esse ataque e essa defesa tá igual à carta original. Verme Apocalipse, 246. Ele tem 300 de ataque e 200 de defesa. E por último a gente tem um Horus, o Dragão da Chama Negra, nível 8. 3.000 de ataque e 1.800 de defesa, né? Eles têm um númerozinho aqui do lado. Deixa eu ver se os números são diferentes. Pior que não, o número é o mesmo de todas as cartas. Eles nem isso mudaram, eu tô vendo aqui, ó. Realmente, o número de todas as cartas aqui do lado é o mesmo. E essas são as cartinhas de Yu-Gi-Oh, né? Elas não são tão bem feitas como as cartas que eu sempre trago de Yu-Gi-Oh pro canal, mas é interessante, elas não deixam de ser... de não ser interessante, né? E a qualidade em si das cartas, não qualidade de imagem, mas qualidade da carta mesmo, assim, sabe? Da carta em si eu gostei bastante, elas são muito bem feitas. Comparada com as de Dragon Ball, que vem toda amassada, rasgadinha, essas cartas aqui elas têm... Ó, elas são meio que laminadas, elas são realmente bem feitinhas. Então a última carta que falta a gente abrir aqui, o último pacotinho pra vocês verem é o pacote do Naruto aqui, como vocês estão vendo, né? Esse aqui é o Naruto Shippuden Ultimate Ninja 4, Super Cards. E eu não tenho nem ideia de como são essas cartas aqui, né? Mas parece que essa imagem é tirada de algum jogo, né? Então pra abrir a gente puxa aqui do lado. A carta abriu facinho. Ah, essas cartas aqui, elas são iguaizinhas as cartas... Iguaizinhas não, né? Elas são muito parecidas com as cartas do TCG de Naruto, né? É, eu tenho aqui, pessoal, eu vou parar o vídeo rapidinho, eu já volto, tá? Voltei aqui, pessoal. Eu vi essas cartas aqui, elas são iguaizinhas as cartas que eu falei, né, do Trend Card Game original. Pra quem não viu, no canal do J-Turbo Valkyria, ele tem as cartas originais, né, do Naruto TCG, né? Tá aqui a parte de trás, eu não mostrei ainda, né? Tá aqui pra vocês verem. Ele tem as cartas originais. Eu não tenho os originais, mas eu tenho umas piratas aqui, ó. Eu tenho esse balde aqui, antigo era. Eu tenho umas piratas aqui que elas são muito parecidas com as cartas originais. Eu vou tirar e mostrar pra vocês, pessoal. Eu vou mostrar só algumas, só. E depois eu... Depois, algum dia eu faço um vídeo pra vocês mostrando todas elas, tá, pessoal? É, nesse aqui eu vou mostrar pouquinho, né? Que, como vocês podem ver aqui, eu tenho os deckzinhos, né, pirata, antigo. Vocês podem ver aqui. E eu tenho as cartas de banca antiga, que são muito parecidas com essas daqui da nova, né? Nossa, eu até dei uma nostalgia aqui agora, né? E eu vou fazer uma comparaçãozinha aqui pra vocês. Eu vou pegar uma só. Vou pegar esse Kakashi aqui da de banca antiga, né? Deixa eu só ver uma coisa. É, acho que tá certo, acho que é isso mesmo. Ah, não, tem uma aqui que é diferente, essa aqui que eu queria ver. Tá, beleza. Eu vou pegar essas aqui, eu vou mostrar primeiro e depois eu vou fazer uma comparação. Eu vou pegar... Ah, tem um Gamabunta aqui, beleza. Das piratinhas que são muito iguais às originais, né? Então, primeiro que eu vou fazer aqui, agora esse vídeo aqui vai ficar mais interessante. Primeiro eu vou mostrar essas de Yu-Gi-Oh que vieram, né? A gente tem o Azuma Sarutobi aqui, né? Aqui ele mostra a aldeia que ele é, né? A vila que ele é. Mostra... Eu não sei o que é isso. Se seria tipo de ataque, alguma coisa assim. É que na verdade eu não sei como é que joga o TCG dele, tá, pessoal? Aí aqui tem um número, tem o que ele é, né? Se é um ninja, o tipo terra, ataque e defesa, né? Ataque 2000, defesa 2300, né? Aí a gente tem um... Kushimaru Kuriarari, né? Ele é um dos caras das espadas, né? Dos 7 caras das espadas lá da Vila da Neva Sangrenta, né? Bem interessante também. Ó, duas caudas aqui, né? Bem legal, só que tá escrito aqui em cima que ele é um ninja. Tá meio estranho isso, mas tudo bem. E aqui a gente tem o Kiba Inuzuka. Ah, o Kiba, tá, já lembrei quem que é, tinha esquecido dele. Ele tem 1400 de ataque, 1500 de defesa. Duas caudas, 1400, 2900. O Kuriari aqui, né? Ele tem 3000 e 2800. E o Azuma tem 2000 e 2300. Eu vou pegar o Azuma aqui e eu vou comparar, né? Antigamente vendia muito... Em banca mesmo, né, essas cartinhas, só que elas eram estilo do TCG antigo, né? Como vocês podem ver, eu tenho o Kakashi aqui no estilo do RPG antigo, vocês podem fazer uma comparação, que na verdade essas cartas aqui elas eram jogáveis, elas tinham um jogo mesmo, né? E tá aqui a parte de trás, né, das antigas, elas realmente lembravam muito a carta do TCG mesmo, né, original, elas realmente eram muito original. Elas eram muito parecidas com as originais, né? Aí aqui mostrava folha, jonin, macho, olho Sharingan, né? Aí ele tinha aqui o ataque 5/3 e 3/2, né? Não era ataque e defesa, como vocês podem ver aqui. Aqui em cima mostrava o estilo dele certo, né? Fogo, e ele era um ninja. Aí eu lembro que no ano seguinte, eles mudaram a carta pra essa fase 2, né? Naruto 2008, ó, pra vocês verem que isso é velho, hein? Já faz 10 anos que eu tenho essas cartas aqui. Então, essa aqui é a fase 2, né? É diferente dessa aqui, como vocês podem ver. Ela tá um pouco diferente e totalmente diferente dessa aqui, né? E essa fase 2 aqui, comparando, né? É que eu não tenho a carta certa, mas vocês podem ver que aqui em cima também o símbolo de terra muda, né? Ela tá diferente, o símbolo aqui em cima. O símbolo ninja também ficou um pouco mais desenhado, né? Eu tenho o Dom aqui, né? Ele tem 0000, mas ele tem algum efeito, né? Então, vocês podem ver também que o símbolo da folha aqui tá diferente, né? Eu lembro que quando eles mudaram pra essa carta 2008, eu parei de comprar, não comprei mais tantas, né? Eu comprava mais quando ela era dessa antiga, né? Que ela era mais parecida com o TCG original, né? Quando eles mudaram pra essa aqui, eu parei um pouco de comprar essas cartas. E eu vou comparar com uma que seria a mais próxima do original que eu tenho, que seria esse Gamabunta aqui, né? Que, na verdade, ele... Também, igual esse Kakashi, ele tem uma citação, né? Igual o Kakashi aqui, ó. Eu protegerei você com a minha vida. Tudo pra você. O Gamabunta tem. Ei, menino, você sabe a cabeça de quem vocês estão funcionando por perto? Então, essas cartas aqui, elas são as mais parecidas com originais que eu tenho, né? Aqui é a parte de trás dela, que ela realmente era uma cópia do original. Antigamente, aqui na minha cidade, sempre que lançavam um jogo de carta novo, né? Eles acabavam fazendo uma cópia idêntico ao original, só que pirata, né? Vendia tipo por R$5 o deck. Eu tenho, se não me engano, 2 decks aqui. Eu nunca soube como jogar essas cartas. Na verdade, nos decks não dava nem estar completo. Eu devo ter perdido muita carta, né? Conforme foi passando os anos. Aí aqui tem essa carta que seria a mais próxima do original, né? Eu tenho quase certeza que o J-Turbo Valkyria, ele tem as cartas originais do card game de Naruto, né? Então aqui também tem 9/0, 7/0, aqui mostrando que ele é um ninja, tipo Lightning, né? Aí ele tem 5 estrelas, ele é da Vila da Folha. Tem um negócio de carta aqui, e aqui tá o descrição dele, né? Então, na verdade eu só tô mostrando essas cartas porque na hora que eu peguei essa aqui eu me lembrei, nossa, até bateu uma nostalgia aqui, pessoal, é uma coisa muito interessante. Eu me lembrei dessas cartinhas aqui na mesma hora, né? E realmente é uma nostalgia muito legal que bateu aqui agora e eu queria mostrar pra vocês, né? Então, aquilo que eu falei, mais pra frente, se vocês quiserem, eu vou fazer um vídeo mostrando essas cartas aqui, né? Dos decks de Naruto TCG pirata, né? Que eu tenho antigo, né? Como eu falei já também no canal do J-Turbo, ele tem umas cartas originais que ele fez um vídeo mostrando. Eu vou tentar lembrar de deixar o link dele na descrição. Se eu não deixar, dá uma procurada aí, que ele tá no link dos meus canais parceiros, né? O canal do J-Turbo Valkyria, dá uma olhadinha lá, que eu tenho certeza que ele tem essas cartas originais, né? E também, se vocês quiserem, depois eu mostro as minhas cartas piratas de banca, que são muito próximas às originais. Ah, aqui, eu lembrei que tinha uma carta assim, só que eu não sabia qual que era. Eu lembrei que eu tinha uma carta que ela era de plástico mesmo, mas eu não lembrava que carta que era. Eu tenho esse Konohamaru aqui também, ó. Ele é da mesma coleção. Eu não lembro como que eu ganhei essa carta, na verdade. Mas eu lembro que ela era de plástico, né? Eu devo ter mais alguma, se não me engano, não tenho certeza. Ó, aí, ó. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando também. Mas essa aqui, se eu não me engano, essas de plástico... Opa, caindo do celular aqui. Se eu não me engano, essas de plástico, ela vinha do primeiro aqui, eu acho. Quase certeza que elas vinham no primeiro. Ó, essas coisas você não encontra mais hoje em dia. Cartinha de banca de plástico. Realmente, isso você não encontra mais hoje em dia de jeito nenhum. E realmente muito interessante, né? Parece muito carta de Invisimals, na verdade. Então aquilo que eu falei, mais um dia, agora, isso é perfeito. Essas cartinhas aqui me deram essa ideia ótima de mostrar essas cartas antigueiras de Naruto aqui, pessoal. Logo, logo eu vou fazer um vídeo aí mostrando pra vocês no canal, né? Todas essas cartas antigueiras de Naruto. Então, mas é isso aí, pessoal. Eu já atingi o objetivo desse vídeo aqui, né? Que era mostrar pra vocês as cartas novas que vão vir no canal aí, né? Que são essas que eu mostrei a todos vocês, que eu abri os pacotes, né? Então, como eu já... mostrei essas cartas, então eu já fiz o que eu queria fazer nesse vídeo, né? Logo, logo eu vou fazer esse vídeo mostrando essas outras cartas antigona de Naruto de banca, né? E esses decks aqui, como eu já falei. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal se vocês ainda não forem inscritos. Lembrando que toda semana tem vídeo novo. Não fiquem comentando aí nos comentários falando que eu enrolo muito pra mostrar as cartas, tá? É o meu jeito de mostrar as cartas. Eu quero explicar tudo certinho pra vocês. Então eu acabei meio que me enrolando mesmo aqui um pouquinho. Mas, por favor, não fiquem xingando aí nos comentários. E é isso aí, pessoal. Não esqueça de passar no canal dos nossos parceiros que estão aparecendo aqui do lado. Não esqueça de ver nosso último vídeo aqui. Nos vemos no próximo vídeo, pessoal. Falou!